Estou de volta com vocês com mais uma receitinha. Esse aqui é o meu sabão de amora. Se vocês ainda não fizeram, façam. Eu tenho certeza que vocês vão gostar muito. Aqui, essa minha barrinha aqui é de 180 gramas. Eu vou pegar ela, vou ralar e vou transformar em um detergente para mim estar lavando minhas vasilhas. Já terminei de ralar o meu sabão. Agora, eu coloquei 1 litro de água para ferver. Vou acrescentar aqui o meu sabão. E vamos estar fazendo esse detergente maravilhoso. Vou dar uma misturada para que ele dissolva completamente. Eu vou acrescentar aqui no meu detergente 1 colher... de bicarbonato de sódio. Vou acrescentar agora porque eu quero que o meu bicarbonato ele dissolva completamente. Misture bastante para que dissolva completamente o bicarbonato. Você tem que misturar até que você sente que não tem mais nada, que você não sente esse barulhinho com a colher. Agora que o meu bicarbonato, ele já dissolveu completamente, o meu sabão também, ele já dissolveu completamente, eu vou desligar o fogo. Agora, eu vou acrescentar aqui 2 litros de água fria. Vou acrescentar e misturar. Já acrescentei 2 litros de água fria, vou misturar bastante. Gente, agora que eu já misturei bastante aqui o meu detergente, eu vou acrescentar mais 1 litro de água fria aqui. Porque como vocês podem ver, ele está bem grosso mesmo. Vou acrescentar mais 1 litro de água fria aqui no meu detergente, sempre acrescentando e misturando. Agora que eu já coloquei mais 1 litro de água fria aqui no meu detergente, eu já misturei bastante e amanhã eu volto mostrando para vocês a consistência que ele está. Ele vai ficar bem grosso, porque como vocês podem ver, olha, tá bem grosso mesmo o meu detergente. Mas a consistência vai depender da consistência que cada um de vocês vai desejar o seu produto. Eu quero aproveitar, eu quero mostrar para vocês, esse aqui é o meu shampoo líquido feito com shampoo sólido de amora. Eu quero mostrar para vocês a consistência que ele está depois de 1 mês que eu fiz ele. Gente, olha que coisa perfeita que está esse shampoo. Perfeito mesmo. Então, se vocês gostaram dessa receitinha maravilhosa, façam. Eu tenho certeza que você vai amar o resultado desse shampoo de amora. Tanto você pode estar usando ele como shampoo sólido, como eu fiz, ou pode também depois estar transformando no seu shampoo líquido de amora.
Se vocês gostaram, façam. Estou de volta com vocês com o meu detergente de amora. Deixa eu mostrar aqui para vocês a consistência que ele está. Gente, olha que coisa perfeita que ficou esse detergente aqui. Super grosso, perfeito mesmo. Para você estar lavando suas vasilhas ou estar fazendo qualquer tipo de limpeza dentro da sua casa. Então, se vocês gostaram, faça o sabão de amora e depois transforma em detergente. Eu tenho certeza que você vai amar o resultado. Ele fica perfeito mesmo, gente, perfeito. Uma maravilha. Vamos aproveitar e vamos fazer o teste da espuma desse detergente aqui. Vamos ver se ele está espumando mesmo. Olha, como vocês podem ver, na minha buchinha não tem nada. Eu vou pegar aqui, ó, um pouquinho, vou colocar aqui e vamos ver se está espumando mesmo esse sabão. Gente, olha. Olha o poder da espuma desse detergente. Então, limpando e desengordurando muito mesmo. Vocês viram o poder da espuma desse detergente maravilhoso, feito com o sabão de amora. Se vocês gostaram, façam. E eu quero pedir para você, se você ainda não é inscrito no meu canal, vai lá, inscreva-se, por favor, comentem. Dê o seu joinha, assiste o vídeo até o final. Isso vai ajudar muito no crescimento do canal. No mais, muito obrigado. Um beijo grande no coração de cada um de vocês. Que vocês tenham um excelente dia e até o próximo vídeo.